O Agenda Compartilhada chega à sua terceira parada, desta vez na cidade de Limoeiro, no Agreste Pernambucano. A ação é uma iniciativa da Procuradoria-Geral de Justiça, com apoio da Escola Superior da Instituição, do Núcleo de Articulação Interna e dos Centros de Apoio Operacional. Seguindo o cronograma de atividades, a exemplo de Palmares e Petrolina, os membros da circunscrição de Limoeiro ouviram inicialmente as atividades em curso desenvolvidas pela Procuradoria-Geral de Justiça e as metas para a continuidade do biênio. Eles também expuseram suas maiores demandas, a médio e curto prazo, conforme a realidade da região. Tem sido uma experiência bastante proveitosa. Os colegas, como a gente esperava, têm participado com sugestões, apontando as prioridades das circunscrições, né, das sedes, o que é que os colegas esperam da gestão. E dentro dessa ideia de compartilhar tanto a expectativa da gestão quanto a dos colegas, nós estamos buscando as construções possíveis e sempre a preocupação de darmos um retorno do que foi solicitado, né, das demandas que foram colhidas durante esse encontro. Ponto inovador trazido pelo Agenda Compartilhada foi a possibilidade dos membros das circunscrições visitadas poderem escolher, através da Escola Superior do MPPE, a realização de oficinas que abordem temas que remetam às maiores demandas da região. Em Limoeiro, os membros escolheram as áreas da infância e juventude e da saúde. Dentre diversos temas que foram apresentados, de tema que poderia ser abordado, foi escolhido pela maioria dos membros da circunscrição, dos promotores, essa temática do A Casa é Sua, acolhimento institucional, e não foi sem razão, né? Existe uma carência muito grande de casas de acolhimento institucional para crianças e adolescentes aqui na região. Muitas crianças e adolescentes vítimas de abuso sexual, vítimas de violência, vítimas de submetidos ao tráfico de drogas e muitas vezes que se encontram numa situação de vulnerabilidade, que não podem mais estar na casa dos seus pais. E, por outro lado, a intenção é reconstruir o vínculo familiar para que essa criança seja mantida próxima aos seus pais. Mas aqui na região não temos casas de acolhimento para se fazer essa transição. Os promotores daqui são forçados a situações extremas, ter que remeter essas crianças para casas de acolhimento, ou em Caruaru, ou em Recife, com mais de 100 quilômetros de distância. E a temática da saúde, que será tratada também, é um assunto muito caro aqui para a região. Há um problema muito sério, há desvantagens também de você estar tão próximo da capital, porque que é o não desenvolvimento de forma mais intensa do sistema de saúde na própria localidade. Coube à promotora de justiça e coordenadora do CAU Infância e Juventude, Aline Arrochelas, a apresentação do projeto institucional A Casa é Sua, implementando programas de acolhimento familiar. Já a promotora de justiça e coordenadora do CAU Saúde, Helena Capela, apresentou o tema Saúde Mental, Fiscalização da Rede de Atenção Psicossocial, RAPS. O acolhimento familiar, apesar de desde 2000 já ser considerado pelo ECA como uma modalidade preferencial ao acolhimento institucional de crianças e adolescentes, ele é ainda pouco conhecido no Brasil e menos ainda em Pernambuco. Um estudo recente indica que somente 4% dos acolhimentos no Brasil são feitos através dessa modalidade. Então a proposta do CAU ao trazer esse projeto A Casa é Sua aqui para a região de Limoeiro, também, além de expor, né, além de informar os colegas a respeito dessa realidade, mas também propor modelos, né, modelos de peça. A gente tem uma cartilha do A Casa é Sua, que também vai ser distribuída aqui hoje com os colegas. Então a ideia é sensibilizar e ao mesmo tempo dar instrumentos para que os colegas consigam efetivar essa política na sua cidade. Há situações, inclusive bastante frequentes, de adolescentes e adultos encaminhados para Recife para internações psiquiátricas involuntárias, porque a rede aqui da região não funciona adequadamente. Não existem os CAPS, não existem os leitos em hospitais integrais. Então, essa carência da rede, que está funcionando mal, ou às vezes sequer funciona, faz com que os usuários sejam mal atendidos. Então, o evento hoje busca conversar com os colegas, esclarecer o funcionamento da rede de atenção psicossocial, oferecer alternativas para que sejam buscadas aqui, junto aos gestores municipais, formas dessa rede ser
para que essa rede efetivamente funcione. E aí a população seja devidamente atendida. Ainda durante a passagem do Agenda Compartilhada por Limoeiro, foram entregues aos membros novos notebooks. Os próximos destinos programados para receber o encontro são Nazaré da Mata e Vitória de Santo Antão. Siga a instituição nas redes sociais e se inscreva no canal youtube.com/tvmppe. Afinal, o que é de interesse público é notícia no MPPE. Ministério Público de Pernambuco.